Ok, estou no lobby do Merlot. Beleza, Aiden. Vamos nessa. Eu vou invadir. Olha só isso. Segredos e mentiras flutuando em uma nuvem de dados. É só levantar o braço e pronto. Tudo é meu. É nosso. Concentre-se. Eles têm um sistema de segurança perigoso. Quanto já conseguimos? 100 mil pratas em 30 segundos. Deus abençoe os ricos e famosos. Nós somos os magos da modernidade. Sugando contas bancárias a partir de lá. Ouviu o que acabou de falar? O que foi isso? Olá. Eu acho que tem mais alguém invadindo. Vamos dar uma esquerda. De jeito nenhum. Continue com o plano, Danny. Desviamos as contas e saímos. Aventura, meu garoto. Tenha fé em seu mentor. Algo acionou lá. Vamos ver o que. Merda. Estou escaneando o sistema. Estou quase lá. Eu vou encerrar agora. Não toque nada. Consegui. Mas que merda é essa? Temos que abortar. Ainda não terminamos. Me ajude. Ei, acabou. Morris. Sim? É com você. Um de nossos contratantes fez uma busca pelos hackers no serviço do Merlot. Pegamos eles. Chegou sua hora, Aiden Pierce. Mate-o. Mate a família dele. Os dias de hacker desse cara já eram. Matar a família? Algum problema? Nenhum. Vou assustá-los de jeito. Nunca mais vai ouvir falar dele. Você precisa acreditar em mim, cara. Quem deu a ordem? Eu te falei. Eu não sei. Você não sabe. Matar a família. Algum problema? Nenhum. Vou assustá-los de jeito. Nunca mais vai ouvir falar dele. Então o que acha, Maurice? Conseguiu me assustar? Era um trabalho, cara. Eu não sabia. Quem estava falando com você? Quero saber o nome. Eles não falaram o nome. Eu vou te falar o nome. Lina. Lina Pierce. Eu não sei de nada sobre a criança, tá? Não era pra acontecer aquilo. Eu quero que você pense bem. Pense. Olha, cara. Mesmo se eu soubesse o nome, eu não falaria. Esse pessoal ouviu umas histórias. Eles são diferentes de tudo que você já viu. É melhor deixar isso pra lá, cara. Não dá pra deixar certas coisas pra lá. Por favor! Quem deu a ordem? Falei com ele no telefone. Ele me disse onde te encontrar. É tudo que eu sei, cara. Eu juro. Me dê um nome. Eu não sei! O nome! Me mata, cara! Me mata logo! E como está sua memória agora? Ah.
Sim. O Morris não quer falar comigo, mas aposto que falou com você. E aí, Maurice? E aí? Qual é o problema, babaca? Ah, merda! Onde que você esteve? Quê? Você está falando comigo. Te deixo só por 2 minutos. Me dá minhas balas. Eu joguei fora. O quê? Disse que ia matar ele. Eu pedi para você guardá-las, George. Mas onde você estava? Precisei fazer uma ligação. Pegou o que queria com Maurice? Você tá brincando. Vamos arrumar essa bagunça. Pare de admirar seu trabalho. Aí, está tudo ótimo, mas eu estou desapontado, Pierce. Você não está conseguindo identificar o drama entre gangues que eu estou criando. Não gosto de deixar nada inacabado. Vamos tirá-lo daqui. Não, tarde demais. Já está no fim e o Chicago está liderando. O jogo está acabando. Nós estamos sem tempo. Belo tiro. Fala sério, você não quer saber sobre a ligação que eu fiz? Tudo bem, então. Me conte sobre sua ligação. Que bom que perguntou. Tudo bem, temos um bando de corpos, tá? Temos 40 mil pessoas sobre nós. Precisamos distraí-los. Eu liguei para a polícia. Não fez isso. Ah, sim, é verdade. Então, quando a polícia aparecer e os soldados de Maurice chegarem, vai ser... George, diga que está brincando. Não, eu liguei para eles também. Olha, vai ser uma bagunça no final do jogo. Assim você e eu podemos sair sem sermos notados. Mais tarde você vai me agradecer. Suspeitos armados. Ótimo. Os policiais chegaram pontualmente. Eu cuido deles. Pegue o Maurice e tire ele daqui. Maurice, por acaso eu tenho cara de motorista? Ele é um atirador. Ainda tenho pendências com ele. Besta. Polícia de Chicago. Se houver alguém aqui, saia e se identifique. Um corpo aqui. Ele é um Viceroy. A arma tá aqui. Tá ferido de bala. Temos outro corpo. Outro Viceroy. Não foi incrível. Alguém aqui, saia e se identifique. Segundo denúncia, procuramos gangsters. Vasculhe a sala, eles jogam sujo. Eles podiam ir brincar no quintal deles. Um corpo aqui. Ele é um Viceroy. A arma tá aqui, tá ferido de bala. Temos outro corpo. Outro Viceroy. Não foi um crime. Por que escolher o maior jogo da temporada para fazer isso? Queria sacrilhar jogar. Esquadra, temos 2 corpos no porão do meio estádio. Roger the pole now by Jorge Sanova, who ended with an outstanding 15-7 record last season. We're watching an epic confrontation between 2 old rivals here today, and this game couldn't be any closer. Big base steals on this team, with 27 steals this series, but Sanova's watching them like a hawk. That's a pitch and a hit, and it looks like... Yeah, that's a foul ball. Roger's not falling for that one. Both men, of course, experts at the mind game. Viu alguma coisa? Two on, two out. Folks, something's gonna give soon, and it could go either way. Sanova pitches, that's a big hit! Ele não vai sair dali, a não ser que eu dê motivo. Thank you.
É só morder a isca. Isso é babaquice, cara. Você não tem nenhum motivo legítimo. É só uma conversa. Aí, cara, o ingresso tá bem aqui, olha. Mantenha as mãos... Bad Boy, a polícia está prestes a interditar o lugar todo. Eu vou ficar preso aqui a menos que nós criemos uma distração maior. Eu quero cortar a energia e passar despercebido. Do estádio todo? Pensei que você quisesse manter o vigilante fora dos noticiários. Tudo está conectado ao CTOS com uma firewall moderna. Eu preciso sair do estádio agora. Você pode encontrar o ponto de acesso mais próximo? Na próxima sala. Mas você terá que achar alguém com autorização da segurança. O segurança deve ter acesso. Com tantos policiais, tem que haver um plano. Alan? Sou. Tem um plano de evacuação? É claro que temos. Vamos dar início a ele. Não vamos evacuar 40 mil pessoas para brincarmos de polícia ladrão. Tivemos um caso isolado no porão. Podemos fechá-lo. Não tenho nenhum problema. Aqui vai ficar cheio de viaturas da polícia de Chicago. Vai causar pânico. Temos que tirar as pessoas daqui com segurança. Interromper? Eu não posso fazer isso. Então encontre alguém que possa, por favor. Ah, tá, espera aí. Aí, passa pro Barry. Onde você está, Jordi? Quê? Já fui. Eu sou alérgico a policiais. O Maurício também. Mas não se preocupe, eu te deixei um presente. Um amigo de um amigo...